tempo de trabalho. Combinação com David, poderá ser o segundo ainda David. Cruzamento corte de Renato Providencial. Sérgio, atenção, rapidíssimo, não há fora de jogo ainda. Paulo Sérgio, bota a cabeça para o Luiz, aí a colocar a bola fora. David, ganhar ali metros na zona central, atenção, está na grande área, pode disparar o corte impecável. Jonas Olsen, ponta de canto para a equipa nacional. David, novamente Paulo Sérgio, cruzamento próximo de baixo, não aparece ninguém. Bola para David, ela agora a ter mais espaço na equipa sucessiva. David, cruzamento para a grande área, Hansen, na luta direta com a Galgrande. Atenção, David, vai armar o remate, talvez. Muito bem. É ali caminho, Edson na grande área, rodou muito bem, pode ser o remate e a bola na posta, grande oportunidade para a equipa nacional. David, agora se atira a bola, está a ser controlado. Vlad, passa por David. David, David, o remate, em cheio. Agora David, vai arrebatar, tentou, em cheio.